Boa tarde, galerinha selvagem, tudo bem? Como foi a semana de vocês? Certo? Calma, meu amiguinho. Viu nosso convidado hoje? No final do programa, vou conhecer um pouquinho mais sobre ele. Galerinha, vamos começar o programa vendo as fotos do pessoal que mandou pro Repórter Selvagem. Acompanha essa foto aí. E nessa primeira foto temos o Flock e o Romeu, que são os cachorrinhos da Jujuba. A Jujuba é filha do Caetano. Um abraço pra você, meu amigo, e toda a sua família. E agora, vamos ver essa segunda foto? Nessa segunda foto, lá da padaria Pão Francês, nossa amiga Dina, a Jaine. Um abraço pra todo o pessoal lá, pra Duda, pro marido da Dina, né? São patrocinador do Repórter Selvagem, e daqui a pouco eu tenho uma promoção para passar para vocês. Vamos dar uma olhada nessa próxima foto? É o nosso amigo aí com o papagaio dele, né? Mandou pro Repórter Selvagem. Um abraço para vocês e muito obrigado pela audiência. Um abraço pro nosso amigo aí, o papagaio dele, né? Muito obrigado pela audiência. Galerinha, nossos patrocinadores estão com algumas promoções aí e eu quero que vocês acompanhem. A Dog House está fazendo aniversário. Ela está com uma promoção legal para vocês. Acompanha aí. Ração Begacão, 15 quilos, R$ 39,90. Ração Astrix Natural, 15 quilos, R$ 39,90. Ração Pastel Dog, 15 quilos, R$ 36,90. E também lá da padaria Pão Francês, né? O pessoal que está assistindo agora aí lá na padaria, tem uma promoção de pão de queijo. Acompanha. É isso aí, pessoal. Vão conhecer os nossos patrocinadores. Estão sempre com umas promoções aí, uns preços legais. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Galerinha, temos agora no primeiro bloco alguns resgates bem curtinho que o Repórter Selvagem fez essa semana. E o primeiro resgate foi de um gambá. Acompanha aí. Olá, pessoal. Eu fui marcado no Facebook hoje de um gambazinho, né, que caiu das costas da mãe, né? Estava aqui na Barra Funda. E o Renato, né, colocou a mensagem no Facebook, várias pessoas me marcaram lá. Então, só para dizer que o gambazinho já foi resgatado. O Juan veio me ajudar, né, tá comigo aí. Eu olhei no telhado inteiro lá, ver se a mãe estava lá ainda, porque o melhor cuidado que tem é o materno da mãe, né. Só que, infelizmente, a gente não conseguiu encontrar ela, né, o animalzinho vai ficar lá em casa, né, ele é bem filhote. A gente vai cuidar dele mais uns 3, 4 dias aí. Se a mãe não aparecer, a gente vai levar pro IAP de Londrina, onde o pessoal vai ter os melhores cuidados, beleza? Vou mostrar o bichinho ali. Já foi resgatado e tá tudo bem. Muito obrigado, pessoal, que marcou o Repórter Selvagem no Facebook. Obrigado ao Juan aí, que deu uma mão pra nós. E ao Renato lá pela preocupação pelo animalzinho. Valeu! Esse gambazinho, né, que foi encontrado ali numa loja ali em Apucarana, já foi levado para Londrina, lá no IAP, né? E o IAP vai ser destinado para a Unifil, né? Um abraço para todo o pessoal de Londrina lá, que está sempre ajudando o Repórter Selvagem. E o próximo resgate agora é de um falcão, né? A Lorena, que mora em Arapongas, achou esse animalzinho que ele trouxe pro Repórter Selvagem. Acompanha aí. Olá, pessoal, boa noite. Mais um resgate agora à noite. Foi a Lorena, lá da cidade de Arapongas, né? Ela ligou pro Repórter Selvagem. Na verdade, o Milton da Biosfera indicou, né? Ela pegou um falcão de coleira, né, que estava com a asa quebrada. Já entramos em contato com a Jussiane de Londrina, né, e o pessoal da Unifil, né, a Mariana. E só estamos arrumando uma viatura para levar esses animaizinhos até lá. Então eu fiz o resgate do gambá e vai também o nosso falcãozinho. Olha aqui, ó. Eu vou fazer a alimentação dele agora. Aí deixar ele pronto, né, para, se Deus quiser, amanhã a gente conseguir levar ele para Londrina, beleza? Fica tranquilo que agora você está bem cuidado. É isso aí, pessoal. Esse falcãozinho estava com a asa machucada. Mais uma vez, levamos ele lá para Londrina, né, na Unifil, né, juntamente com a Jussiane do IAP, né, o pessoal aqui da Polícia Ambiental de Apucarana, que está sempre ajudando o Repórter Selvagem nesse resgate desses animaizinhos que precisam tanto de ajuda. E nosso terceiro resgate foi um beija-flor, também aqui na cidade de Apucarana. Acompanha aí.
É isso aí, pessoal. Um resgate de um beija-florzinho, né? Ficou preso aqui na loja do nosso amigo da Letícia e o Arthur. E o Arthur, né? Ligaram pro Repórter Selvagem aí. Fizemos a captura dele e vamos soltar num lugar tranquilo que possa viver sua vida, né? É, ele é uma espécie de beija-flor pequena, né? Não é um filhote, mas ficou perdido aqui, né? Ficou encantado com as flores, né? E confundiu. E a gente vai soltar ele agora. Muito obrigado aí, né? Deus abençoe. E vamos soltar o bichinho. E aí, pessoal, vamos fazer a soltura então do beija-flor que entrou ali numa loja aqui na cidade de Apucarana, ali perto do cemitério, né? Obrigado ali a Letícia ter ligado pro Repórter Selvagem. Olha o bichinho aqui. Os beija-flores, eles são importantíssimos para as plantas. Eles fazem a polinização, né, algumas espécies, e em troca, né, da polinização das plantas, a planta oferece o néctar para eles, né? Eles têm um metabolismo muito alto, eles precisam de muita energia para conseguir bater as asas várias vezes por segundo. Vamos soltar o bichinho aqui que ele está louco para ir embora e tomar um cafezinho, né? Que você não comeu nada ainda. Mais um resgate bem sucedido. Muito obrigado pela preocupação pelos nossos animais, pela nossa fauna, que é importantíssimo para a nossa sobrevivência. É isso aí, pessoal. Esse resgate do beija-flor. O beija-flor acabou entrando na loja lá, né? Deu uma perdida lá, mas a gente conseguiu fazer o resgate dele. Só não consegui filmar o resgate, né? A captura, porque eu estava sozinho, infelizmente, não consegui fazer imagens, mas a gente soltou o animalzinho lá no jabuti e com certeza ele está vivendo a vida dele agora, beleza? Galerinha, vamos agora com você conhece esse animal? Pessoal de casa, já descobriu que animalzinho é esse? Bem estranho, né? E você aí, Tigrão, conseguiu descobrir também? Ah, só ver. No final do programa a gente vai conhecer qual animal é esse. Pessoal, vamos comerciais agora, só um momentinho, e já a gente volta com mais matérias legais pro pessoal de casa aí ver. A Promed Comércio de Produtos Hospitalares, desde 1994, atendendo Apucarana e o Vale do Ivaí. Aqui você encontra cadeira de rodas e banho, muletas e ortopédicos, modeladores femininos e masculinos, móveis hospitalares, curativos tradicionais e especiais, dietas hospitalares, aparelho de pressão e inalação, balanças, termômetro, materiais para colostomia e urostomia e muito mais. A Promed Produtos Hospitalares. Na rua Rio Branco, 517, em frente ao Hospital da Providência. Fone 3033-2792. Do mais simples ao sofisticado, na Vidraçaria Cristal você encontra produtos de qualidade elaborados com a mais alta tecnologia. Vidros, box, espelhos, esquadrias de alumínio, grades para janela, acrílicos e muito mais. Vidraçaria Cristal, sua casa ou empresa com vidros de qualidade, com preço justo e entrega rápida. Venha nos fazer uma visita. Rua Padre Severino Ceruti, telefone 4334232642 e WhatsApp 4399-9937-4939. Vidraçaria Cristal, sinônimo de qualidade. Cuide bem do seu pet no Tolimpinho, clínica veterinária e pet shop. Aqui tem tudo que o seu animalzinho precisa. Consultas, banho e tosa, rações, medicamentos, vacinas e enorme variedade de produtos e acessórios. Atendimento com veterinário no local e a domicílio. Tolimpinho, um local de carinho, higiene e bem-estar para o seu pet. Telefone 4330333340. E para emergência, 4399843 3128. Tô limpinho.
A Eletroluz não para de inovar e convida você para ter uma ótima experiência de compra. O maior prazo para pagar. As melhores marcas, fácil localização e amplo estacionamento. E agora com uma novidade, vendas de materiais hidráulicos para Apucarana e região. Eletroluz, Avenida Paraná, número 333. Fone 3162-1100. Materiais elétricos, hidráulicos, ferramentas e iluminação é na Eletroluz. Ele não escolhe a hora para ficar doente, nem a gente para salvá-lo. Se seu pet precisar de cuidados especiais, leve no Plantão Pet Clínica Veterinária. Consultas, exames, vacinas, internamentos, cirurgias. E com plantão de atendimento, 24 horas. Plantão Pet Clínica Veterinária. Aqui o seu animalzinho é tratado com o mesmo carinho de um bebê. Na Avenida Minas Gerais, 1951. Telefone 43-3033-4447 e emergência 439-9843-1278. Plantão Pet Clínica Veterinária. Você precisa de um portão que acompanhe seu ritmo. A PPA tem os portões automáticos mais rápidos do mercado. Novas tecnologias, conforto e segurança com muito mais velocidade. Portões automáticos PPA. Rapidez é a nossa marca. Distribuidora autorizada em Apucarana. Apucarana Bike Shop. Uma loja completa. Venda de bicicletas e consertos em geral. Pagamento facilitado. Venha conhecer. Na Avenida Curitiba, número 438, na Barra Funda. Fone 996018937 e 996885317. Guerra, artigos militares e barbearia. Utensílios para o Exército, Polícia Militar, Polícia Civil e segurança em geral é aqui. Venha fazer sua barba e corte de cabelo conosco. Guerra Artigos Militares e Barbearia. Venha conhecer na Avenida Minas Gerais, número 1881, próximo a Pit Stop Pneus. Guerra Artigos Militares e Barbearia. Telefone 999-645291. Apucarana e região tem Felipe Eletricista, instalações elétricas em geral, portões eletrônicos, cercas elétricas e muito mais. Felipe Eletricista, qualidade e preço justo. Faça orçamento sem compromisso pelo telefone 998-20-1508. É isso aí, galerinha, não falei que era rapidinho, já voltou o Repórter Selvagem. Pessoal, vamos agora com o resgate animal? E o resgate animal dessa semana foi um gato, né, da família do nosso tigre, que tá aqui do nosso lado. Ele acabou entrando dentro de um forro de uma casa, ali no João Paulo, em Apucarana, e o Repórter Selvagem foi lá fazer o resgate dele. Vamos acompanhar lá, Tigrão? O resgate animal de hoje é lá no João Paulo, na rua Rio das Andas. A moradora mandou uma foto para nós, meio inusitada. Acompanha a foto aí. Tá vendo esse gatinho aí? É, ele tá preso no forro da casa. A moradora relatou para nós que ele já tá uma semana ali, né? Não conseguiu sair. Não sei como ele tá comendo, não sei como ele tá se alimentando, nem sei como que ele foi parar lá, né? Então, chamei a ajuda do Japa Selvagem aqui que vai acompanhar nós nesse resgate. Vamos ver o que ele tá fazendo lá em cima, como que ele entrou, né? Fazer a soltura dele, ver se os donos desse gatinho moram ali perto. Ou ele é um gato de rua mesmo que entrou ali, a gente não sabe, né? Não recebeu maiores informações. A gente tá indo lá então e já a gente vê que a gente apronta. E aí, Felipe, então, ó, fica mais ou menos na terceira rua do João Paulo, descendo. Galerinha, chegamos aqui no João Paulo, né? O Japa Selvagem falou pra nós que é na última rua, mais ou menos, né? A gente vai virar pra direita. A gente tá quase chegando já.
Vamos dar uma olhadinha aí, meu. Como é que ele gato entrou lá? Rapaz do céu. Você viu lá a foto? Que estranha, né? Só apareceu a cabecinha do rapazinho lá. É, vamos ver o que aconteceu. Estamos chegando. Bom, acho que chegamos no lugar aqui, né? O GPS trouxe nós numa região aqui, numa casa. Vamos ver se é ela. Janaína aqui, a gente vai conversar com ela, vai mostrar pra nós onde tá o gatinho. Janaína, vamos lá ver? Vamos lá, pode entrar, eu vou explicar pra você. Janaína, conta pra nós aí, como é que você descobriu o gatinho tava lá, quanto tempo, como é que foi? Então, já faz uma semana que a gente tá... Na verdade, eu não moro aqui. Quem mora é minha mãe e minha cunhada, né? E eles estão vendo ele, aponta a cabeça ali, fica miando ali. Já faz mais de semanas que ele tá. E a gente não sabe se ele tá se alimentando ou não, sabe? O jeito que ele mia, parece que tá pedindo socorro. Bom, é isso aí. Só que onde é o buraco ali é da casa do vizinho. Então a gente vai bater palma, conversar com ele lá, explicar a situação, né? A gente vai mexer na casa dele. E vamos pegar esse gatinho e soltar ele, né? Ver se o dono é daqui perto, né? Ou pelo menos fazer a soltura dele pra ele conseguir, pelo menos, se alimentar e tomar água, né? Vamos lá então, no vizinho, ver se ele autoriza a gente mexer. Ó, o vizinho aqui é do outro lado da rua, né? Na verdade faz parte da outra rua aqui. Vamos ver se ele tá em casa. E vamos conversar com ele, explicar a situação, né? Ver se ele pode ajudar nós aí. Essa casa aqui, ó. Galerinha, infelizmente não tem ninguém em casa. Né, vamos dar uma olhada pelo buraco lá mesmo, né? Se tiver que quebrar alguma coisa, abrir, a gente espera o morador chegar, tá bom? Vamos dar uma olhada lá, ver o que a gente pode fazer. Bom, vamos pegar a escada aqui. Pessoal, vamos comerciais rapidinho. Daqui a pouco vamos ver como terminou essa história desse gatinho, né? O amigo do nosso Tigrão que tá aqui do lado, que acabou se perdendo lá na casa. Mas no final sempre dá tudo certo. É rapidinho, já a gente volta. A Tropic Ambiental presta consultoria ambiental em diversas áreas, desde licenciamento ambiental, licença prévia, licença de instalação e licença de operação. Também atuamos na elaboração do programa de gerenciamento de resíduos sólidos, levantamento de fauna e flora, treinamentos, cursos e palestras, cadastro ambiental rural, dentre outros. Tropic Ambiental, telefone 449-9986-2332. Precisando de embalagens ou produtos para festa de aniversário, chá revelação, chá de bebê, batizados, formatura, casamento ou aquela surpresa especial? Vem para Plastique Festas. Aqui você encontra novidades que vão surpreender você e seus convidados. Venha montar a sua festa conosco. Temos produtos para decoração, variedade em bexigas, balões metalizados de números e letras com opção de enchimento com gás hélio. Também temos flores, painéis de diferentes temas, suportes e forminhas especiais para montar aquela mesa de doces, embalagens, balas, chicletes, confeitos e mini brinquedos para montar suas lembrancinhas e ainda variedade em velas tradicionais ou personalizadas. A parte de papelaria da festa você também encontra aqui. Adesivos, tags e topos de bolo personalizados com o tema da festa, nome e idade do aniversariante. Na Avenida Corifeu de Azevedo Marques, número 30, entre a Praça do Redondo e a Chevrolet. Fone 30-33-8151 e WhatsApp 996-97-7613 e 9 com a Plastique Festas.
As últimas tendências da moda íntima você encontra na loja Linda Mulher. Qualidade, variedade e ótimos preços. Venha conhecer. Rua Osório Ribas de Paula, número 410. Fone 3047-1004. E WhatsApp 999-72-9799. Com atendimento de segunda a sexta-feira, das 9 às 18 horas. E aos sábados, até o meio-dia. Linda Mulher Moda Íntima. Revele a beleza que há em você. Padaria, confeitaria, pão francês. Muito mais sabor e qualidade. Pães, bolos e doces. Aceitamos encomendas com atendimento de segunda a sábado, das 7 da manhã às 19 horas. Na Avenida Central do Paraná, número 850, Jardim Ponta Grossa. Telefone 999-195265. Estilos Pintura. Serviços de pintura em geral. Fazemos todos os tipos de serviços de pinturas com qualidade, agilidade e bom preço. Estilos Pintura. Referência em Apucarana e região. Venha fazer um orçamento sem compromisso. Fone 99832-7930 e 99932-5285. São Bernardo Auto Center e Autopeças. Aqui você encontra tudo para o seu veículo. Alinhamento, balanceamento, embreagem, freios, cambagem, suspensão, injeção eletrônica, correia dentada, escapamento, pneus, baterias, troca de óleo, motor e muito mais. São Bernardo Auto Center e Autopeças. Na rua Ângelo Portinari, número 362, telefone 3033-3561. E 99676-0100. Pessoal, vamos com o final dessa história agora, ver o que aconteceu com o gatinho lá. Bom, estamos escutando ele miando ali, mas não conseguimos ver. É, mas tem um gato aí mesmo. É, vou tentar fazer o resgate dele, coitado. Vai ter que abrir um pouquinho mais o tijolo aqui para ver se ele passa. E vamos tentar. Hein? Bom, galerinha, nosso gato tá aí mesmo. Vamos tentar pegar ele agora e colocar ele pra fora aí. Viram nas imagens? Ele veio, comeu o negócio, mas entrou pra dentro, né? Não sei se não você vai passar pelo buraco aqui, mas vamos tentar. Oh,
Bom, essa aí, galerinha, conseguimos resgatar o nosso meninão. Agora vamos ver se ele tem dono alguma coisa aqui, né? Ó, ele tá com a orelha tudo machucada, né? Deve tentar sair ali. Né, ó. Dos dois lados, né? Tá machucado. Ih, tá tudo bem agora. Bom, pessoal, conseguimos resgatar o bichinho, né? Tava preso ali mesmo. Não sei se apareceu nas imagens, mas atrás da orelha dele tá tudo machucado, né? Já tá com uma ferida grande. É, se ele for aqui da região, né? Ele vai com certeza vai achar o lar dele. Não sei como ele foi parar lá em cima, né? É, ali tem um banheiro, a gente pode ver nas imagens aí. E o forro, né? A gente conseguiu tirar ele, né? Ele tá tentando sair ali com certeza há bastante tempo, porque ele tá tudo machucado. Janaína, muito obrigado. Obrigado a sua família aí. Obrigado a vocês de ter comparecido, né? Quando a gente chamou, prontamente vocês atenderam. E que eles sigam o lar dele, se tiver um lar, né? Porque dá dó dos bichinhos. Obrigada. É isso aí, pessoal. Vamos lá pro programa que tem muito mais Repórter Selvagem. É isso aí, pessoal. Muito obrigado à família lá do João Paulo. Você viu que trabalho deu o seu amiguinho lá pra nós, né? Mas no final deu tudo certo. Aquele animalzinho já estava, acho que 2 ou 3 dias lá já, né? A gente bateu no vizinho lá, bateu palma. Infelizmente ele não estava, né? E seria muito mais fácil fazer o resgate pela casa dele. Mas o animalzinho não podia esperar. E agora ele tá solto, né? Acabou saiu correndo lá, a gente não viu pra onde foi. Mas ele sabe se virar bem, né? Ele parece que é um gato da região ali. E no final deu tudo certo. Galerinha, lembra aquele animal que a gente falou no começo do programa? Tigrão, você descobriu qual que é? O pessoal de casa aí descobriu? Vamos conhecer ele agora? O peixe nu é conhecido por sua morfologia bem diferente dos demais peixes. Inclusive, seu nome científico mola-mola deriva do latim, mola que significa mó, uma pedra circular e rotativa utilizada em moinhos e que se assemelha ao formato do corpo do animal. É o peixe ósseo mais pesado do mundo, possui a mesma toxina que os baiacus e não se adapta a viver bem em cativeiro. Recentemente, descobriu-se que o que se sabia em relação à sua locomoção estava errada, pois ele é nadador ativo, não um organismo que vaga passivamente pelo oceano como se acreditava. Peixe-lua é um peixe marinho, encontrado na zona pelágico-oceânica. Tem-se registro de peixe desde a superfície até os 480 metros de profundidade, mas geralmente se encontra entre os 30 e 70 metros. Ele possui uma distribuição quase mundial, podendo ser encontrado em águas tropicais e temperadas, com a temperatura variando entre 12 a 25 graus. É uma espécie que migra dependendo da estação do ano e a temperatura da água. O crescimento do peixe-lua até a fase adulta consiste em 2 etapas larvais. Na primeira fase, as larvas possuem um par de nadadeiras peitorais, uma nadadeira caudal e espinhos no corpo. Na segunda, ocorre uma grande transformação, onde a caudal é totalmente absorvida. É isso aí, pessoal. Gostaram do peixe lua? Dá uma olhada aqui, o tigrão desesperado de falar dele, né? Hoje, nosso animalzinho lá atrás tá no nosso programa aqui. Ele tá lá. Vamos lá, Repórter Selvagem. Fala de mim que o pessoal de casa quer nos conhecer. É isso aí. O nosso amigo Elber Lima vai falar um pouco desse animal maravilhoso que vem nos visitar aqui no programa. Elber, com você. O tigre é um mamífero carnívoro da família dos felídeos, que habita o continente asiático. Dentre suas subespécies, é o maior entre todos os felinos selvagens do mundo. São animais extremamente territoriais e solitários, classificado como superpredador. O tigre é o terceiro maior carnívoro terrestre, atrás apenas do urso polar e do urso do Kidoki. É o felino com maior variação de tamanho do mundo entre as subespécies, com o tigre siberiano, que alcança 310 quilos, enquanto o tigre de Bali alcançava apenas 100 quilos. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do programa de hoje. Também queria agradecer a visita do nosso tigrão, né, que veio aqui no programa. E eu espero vocês sábado que vem, 1h30, aqui no canal 38. Vamos lá, tigrão!